Na minha opinião, esse é o melhor ventilador do mundo. Ele é silencioso, econômico e ventila muito. O segredo tá aqui, ele tem 8 pás. Isso vai garantir um fluxo maior de vento, gastando menos energia. Ele tem 3 velocidades, turbo, brisa ou silêncio. E você pode escolher entre o modelo de mesa, que dá para você colocar na parede, ou o de coluna, onde você ajusta o tamanho que quiser. Gente, nesse calor, ele é um item mais que necessário para sua casa.